O Palmeiras começou o jogo com o mesmo time que havia vencido o São Caetano no meio de semana. Ninguém tinha motivos para imaginar um desastre, nem mesmo quando o lateral Mancini acertou este torpedo no ângulo de Marcos. Mas quando Marques, dentro da área, só não fez o segundo porque não conseguiu chutar como queria, e o goleiro Edmar fez esta grande defesa para evitar o gol de cabeça de Juninho, deu para suspeitar que a tarde não era do Palmeiras. Aí, Mancini disparou outro chute forte de fora da área. 2 a 0 Atlético. Com Nenê no time no segundo tempo, o Palmeiras conseguiu chegar mais perto da área do Atlético. Mas na primeira jogada bem trabalhada dos mineiros, mais uma bala de fora da área de Leonardo. 3 a 0. Uma derrota inevitável e a torcida pressionando, o Palmeiras não conseguiu impedir o quarto gol. O estreante Souza completou livre o cruzamento de Marques. Atlético 4, Palmeiras 0.